Colégio das Neves guarda memórias até hoje, como se o tempo não tivesse passado. E todo esse material que está exposto, né, sobre essa mesa foi guardado por irmãs e profissionais que não estão mais aqui. Sinto-me apenas uma guardiã do tempo. O primeiro documento datado de 1932, que é o registro e a certidão de nascimento da escola, foi escrito por mãos divinas. O olhar materno sobre o tempo presente conta para nós hoje a história de luta, de bravura de irmãs vitoriosas. Fugidas da seca do Nordeste, elas vislumbraram avançar em águas mais profundas e no dia 4 de agosto de 1931, véspera do dia de Nossa Senhora das Neves, elas receberam o telegrama do bispo dizendo que estava preparados para recebê-las. Então, esse é o milagre de Nossa Senhora das Neves. No ano de 1932, no dia 5 de agosto, elas chegaram a Natal e foram conhecer o lugar onde seria erigida o Colégio Nossa Senhora das Neves. Era uma casinha de porta e janela na rua Fonseca e Silva, e não tardou muito para as irmãs, para a educação das irmãs ganharem fama. Aos poucos e aos muitos, as famílias foram procurando uma educação de qualidade. E esse era o crivo, essa era a rubrica da educação do amor divino. Bom, falar do Colégio das Neves nesses 90 anos, né, da sua história, me traz muitas lembranças positivas, né, e um sentimento de gratidão enorme. Porque foi aqui que eu comecei a minha vida propriamente dita como religiosa. A gente foi crescendo tendo o Colégio das Neves como modelo de escola, né? Como aquela escola onde tudo acontece antes que as outras, ou que nas outras, né? Até porque o Colégio das Neves, ele sempre esteve da vanguarda de todos os movimentos que vão acontecendo na educação. Eu costumo dizer, e acredito que com muita propriedade, que aqui se une bem tradição e inovação, né? São dois conceitos que, quando me pedem para falar da escola, eu sempre estou trazendo. O ensino da robótica, os programas bilíngues, a tecnologia, não somente pela tecnologia, mas como uma grande aliada do ensino, já estão bem presentes aqui nessa escola, né? E isso é fruto de todo um trabalho que é desenvolvido por toda a equipe escolar, né, os professores, a equipe pedagógica, enfim, todos aqueles que nos circundam estão imbuídos desta vontade de fazer do Colégio das Neves uma escola que, de fato, prepara para a vida. A educação sempre foi muito forte na minha vida. Então, eu me dediquei aqui nesta escola a desenvolver todo aquele potencial que as Filhas do Amor Divino tinha e tem para levar à juventude. E assim eu passei 52 anos dentro de escolas, com toda alma, com todo vigor, e infelizmente ganhei um rótulo que era uma pessoa rigorosa. Não, mas o coração era muito grande. Sabia ter duas coisas, a ternura e o pulso. A educação, ela é cansativa, mas é uma coisa sublime, coisa maravilhosa da gente lidar e levar o bem às pessoas. Eu me sinto muito feliz em fazer parte da história do Colégio Nossa Senhora das Neves, não só como Padre Mota, capelão, mas como padre missionário da Sagrada Família. As irmãs chegaram aqui em Natal, em 33, exatamente por meio de um padre da Sagrada Família que reside aqui ao lado, que são os padres fundadores da Igreja de São Pedro. Então existe uma amizade já centenária entre as duas comunidades, entre as duas congregações, e o Neves está dentro desse contexto de 90 anos, de rever a história, de olhar para o passado, não é? Com saudosismo, com entusiasmo, com esperança, mas também de olhar para o futuro. É um projeto, ensinar é uma forma de evangelizar. Não são só intelectuais, só profissionais. Cada trabalho que é feito com muito amor, está levando ali Jesus Cristo naquele trabalho, seja na escola, lá na educação, seja alguém que está lá na cantina, seja alguém que está varrendo o pátio. Qualquer pessoa que trabalha conosco,
além do trabalho profissional, ela tem uma missão ali. Jesus Cristo confiou a missão, não é só um trabalho profissional. Por trás daquela profissão tem uma missão, né? Então, que cada um faça, dê o melhor de si. E que cada irmã também dê o melhor de si. Eu sou recente, né, a chegada ao Neves só data de 1986, cheguei numa tarde ensolarada e fui acolhida pelas palmeiras imperiais que adornam a entrada da escola. À medida que eu fui entrando na escola, eu senti o impacto, né, e sabia que algo espetacular estava reservado para mim. E não me enganei, isso acontece até hoje, eu estreio todos os dias. Como se todos os dias tivesse uma emoção para viver. O nome é Nossa Senhora das Neves, poderia ser Nossa Senhora das Emoções, Nossa Senhora dos Acontecimentos, Nossa Senhora dos Milagres, tão grande que é a magia, a atmosfera que circula nesse lugar. Fui recebida por irmã Olivete para ser professora de língua estrangeira, poucas pessoas sabem disso. Eu chegava, né, de viagem e fui acolhida e já me apaixonei pelas cores, pelo hino e pela história, e no átimo já fazia parte. Já era defensora das suas cores, já me incomodava e já desejava, inclusive, transformar um pouco ou acrescentar um pouco da sua história. Se me perguntarem como se deu esse envolvimento, considerando que eu não estudei a escola, que eu não sou sempre aluna, eu sou sempre eterna professora, ainda que tenha ensaiado sair da escola, né, certa vez. Mas a história da escola, o pioneirismo das irmãs, a forma honesta com que se faz a educação na escola, me fez compreender que era porto seguro. Essa escola é honesta na forma de conduzir o seu corpo docente, na forma honesta de tratar seus profissionais. As famílias, por sua vez, que confiaram a missão às irmãs, confiaram também aos seus profissionais, confiaram também a essas paredes. Então, eu só fui ficando nas paredes, só fui ficando com os alunos. Cada turma que saía deixava seu nome tatuado nas paredes e eu fui ficando. O passado e presente, eles se fundem no sol. É na história da escola, somos tijolos dessa construção. Os alunos de hoje recebem dos alunos de ontem o legado. Há uma preocupação dos que saem de deixarem seus nomes, seus exemplos. Os profissionais também. Então, eu só fui ficando. A minha história se confunde com a história de tantas outras pessoas. É fato que no Colégio das Neves as pessoas não vão embora. É muito fácil encontrar profissionais antigos de 40, 50 anos. Eu só estou na metade do caminho. Eu só sou mais uma. Nem sei se mereço estar narrando essa história, considerando que tem tanta gente que ajudou a construir essa escola, que contribuiu muito mais do que eu. Pelo fato de gostar de memórias, então digamos que eu tenha a responsabilidade de exibi-las, mas não sei se eu deveria estar aqui falando. E aqui acontece algo extraordinário. A vida pessoal se funde. Certa vez, um sempre aluno, ao deixar a terceira série, na aula da saudade, ela fez Ana Maria Regis das Neves. Eu digo, meu nome só é Ana Maria Regis. Ela fez, não, é Ana Maria Regis das Neves. E eu fui tomada de uma emoção tão grande. Como pode um garoto, né, ao deixar a escola, já estava sofrido pelo fato de cruzar o portão pela última vez como aluno, me autorizar, me dar esse rótulo. Eu me senti lisonjeada, orgulhosa, e eu voltei pensativa para casa. Seria mesmo Ana Maria Regis das Neves, e eu me senti como qualquer irmã que tem um quadro na parede, como qualquer professor que tem o nome gravado nos quadros da memória dos alunos. Para os 90 anos do Colégio Nossa Senhora das Neves, é emoção,
gratidão, amor principalmente, e a certeza de que quem por aqui passou, quem por aqui está, só leva um legado de sabedoria, aprendizado, ser humano, ser principalmente ser humano, ser solidário e adquirir conhecimentos. Então, por aqui eu cresci, por aqui eu passei minha vida, tive o prazer de fundar o primeiro Centro de Ciências do Rio Grande do Norte, onde, em parceria com a universidade, montei os laboratórios de Química, Física e Biologia, tendo início o Centro de Ciências, que hoje chama CENIC, e tantas outras. A minha gratidão, hoje eu sou o que sou, agradeço ao Neves. Neves, é uma emoção estar aqui dando meu depoimento. Eu cheguei nessa escola no dia 1º de fevereiro de 1973. Fui recebida por irmã perpétua Lins Vieira, pessoa maravilhosa, educada, fina, tinha um respeito por cada um. E eu fui professora de todos os níveis do Jardim da Infância. Em 75, ela disse: Fátima, eu acredito muito em você e quero que você vá a São Paulo para você fazer um curso para a gente colocar a primeira turma do maternal com 18 meses. Eu passei por 7 diretoras já no colégio. E irmã Inês também foi outra que acreditou muito em mim. Olivete nem se fala. E eu sou muito grata a isso aqui. O que eu tenho de gratidão por essa escola é muito grande. Porque meus filhos hoje, graças a Deus, estão encaminhados. Hoje meus 3 netos também estão aqui. Isso é uma história linda. Uma história de muito amor, de muito envolvimento. Vou completar 50 anos de Colégio das Neves. Fico feliz em chegar em qualquer, às vezes eu chego numa loja, chego no shopping. Quando vê tia Fátima, corre tudo para tia Fátima. E o abraço e o carinho, isso me renova. Pelas pessoas que eu conheci aqui, pelos professores, são mestres que eu terei uma gratidão eterna. Sei o quanto que eles foram importantes na minha vida. Quero desejar parabéns a esse colégio, a essa família. Quero estar presente aqui, pretendo, se Deus quiser, até me casar aqui. E quero que meus filhos estudem aqui, porque eu sei da importância de um local que ensine não só a ler, a escrever, mas também a ser uma pessoa melhor, valores éticos, morais, e que eu sei que o Neves tem mais do que o cacife para isso. Eu até me emociono para falar, eu vivi tanta coisa bacana, tantas experiências aqui na escola que o fato de voltar anos depois para cá só me remete a uma sensação maravilhosa. Em 2006 eu criei coragem para me candidatar ao Centro Cívico e aí ganhamos a campanha, né? E foi assim o primeiro passo que eu dei para entender realmente como é ser Neves assim de coração. Gratidão, eu acho que é uma palavra que tem o poder de exalar inúmeros outros sentidos e sentimentos, como saudade. Eu acho que mais forte do que a saudade da escola, né, é a gratidão que faz com que ela esteja presente na minha vida até hoje. Eu, na verdade, nunca consegui sair da escola. E às vezes eu me pergunto se é necessário realmente que a gente saia da escola. E toda vida que eu volto, que eu me deposito de novo naquilo que a escola me proporcionou ao longo da minha vida, eu consigo enxergar os porquês de tantas coisas na minha vida terem sido positivas e do quanto a escola me preparou para ser o ser humano que eu sou hoje em dia, né? E eu me lembro que na terceira série, minha mãe foi chamada na escola porque eu tinha alguns alunos, coleguinhas que eram mais danados, mais bagunceiros, e minha mãe foi chamada, eu e mais 6 alunos.
E começaram a falar de um por um de todos os alunos. Minha mãe fez, meu Deus do céu, o que será que falaram? Vão falar do meu filho? Quando chegou lá, falaram, não, seu filho não fez nada, mas ele é o advogado, não deixa a professora falar de nenhum. Ou seja, desde a terceira série, que aqui na escola eu já estava exercendo o que eu faço hoje em dia, que é defender quando eu acho que possa existir qualquer injustiça com qualquer amigo. Na quinta série, a gente lançou um livro. E aí, naquela oportunidade, eu fui chamado para ser o orador do lançamento dos livros da quinta série. Eu lembro que naquela época o papel tremia quando eu peguei assim para fazer. Era eu e a Alicia Passage, amiga que hoje é promotora, que passou comigo no vestibular também. E aí começou, a partir da sexta série, sétima série, do coral da escola, entrei no centro cívico, fui vários anos de centro cívico, fui líder de sala, vivi as mais diversas experiências. Hoje em dia eu também sou árbitro internacional de ginástica rítmica e tudo isso também começou aqui na escola. Se hoje em dia eu sou árbitro que viaja com a seleção brasileira, isso tudo começou porque eu aprendi sobre ginástica rítmica também aqui na escola. Então o Neves é um depósito de amor, é um lugar onde a gente pode se conectar com as pessoas que estão e que vieram do Neves. E basta você falar, você estudou aonde? Eu estudei no Neves. Você já se identifica como brasileiros que se encontram no exterior. É realmente um sentimento que a gente não consegue explicar só com palavras. Eu acho que só as pessoas que viveram e que vivem o que é ser Neves são capazes de poder descrever. Eu me lembro dos vários livros que eu tive contato, que complementavam a biblioteca que eu tinha em casa. Então, alargar horizontes passou a ser um alargar horizontes de conhecimento, mas também de outros universos que os livros pretendiam, e isso foi revelador. Eu diria que a escola foi reveladora em vários caminhos. Eu estava na sexta série, num primeiro momento, mas à medida em que os anos passavam, isso crescia, e crescia essa vontade de conhecer, crescia esse interesse, portanto, em transformação. Eu tive muitas experiências diversas aqui no Colégio das Neves. Hoje a minha formação é em arquitetura, eu sou um arquiteto, não moro mais em Natal, mas os espaços da escola se traduziram no que significavam, portanto, essas experiências. Quando eu imagino o átrio do colégio, portanto, um conjunto de alas ao redor de um espaço aberto com a imagem, o que significava o envolver, o abraçar, como se fosse uma mãe acariciando, uma escola, portanto, nos envolvendo, isso tem um peso muito importante na formação. A questão da formação é essencial e a maneira pela qual os espaços nos permitem que a formação passada em sala de aula também sejam representadas pela arquitetura que está aqui. Tudo isso que eu me permiti viver aqui dentro me fez crescer na minha trajetória como ser humano, como pessoa. Valorizar as pessoas, valorizar o que vai muito além da educação, eu aprendi aqui dentro. Então, hoje, na minha profissão, eu tenho orgulho de saber que eu comecei. Então, quando me perguntam onde eu comecei minha profissão, eu tenho certeza que eu comecei aqui dentro da escola, quando eu era do centro cívico, fazendo os eventos daqui, e até hoje eu sigo aí na minha profissão. Eu não posso colocar como o Colégio das Neves, como o Colégio Nossa Senhora das Neves, né, como eu componho a história do Neves, mas como o Colégio Nossa Senhora das Neves compõe a minha vida. Em 90 anos, eu sei que eu sou apenas um grão. Como professor, enquanto indivíduo leigo, enquanto indivíduo laico, não pertencente aos quadros da Igreja Católica, eu sou literalmente o quarto professor de história das terceiras séries do Colégio das Neves. Então isso é algo diferente, até porque desses todos, eu sou o único que estudou dentro dessas dependências, que estudou e que fez parte desse formato. Né? Enquanto aluno, eu me compus como indivíduo. Minhas subjetividades, elas são compostas a partir dessas paredes. São compostas, o que alguém olha para essa estrutura e vê colunas, eu vejo sensações, eu vejo tempos, eu vejo emoções, eu vejo histórias que vão se compondo sobre as minhas narrativas enquanto indivíduo, as minhas lembranças. O meu corpo se fez a partir das andanças nesses corredores. É um pouco inexplicável como o Neves cativa a gente. Eu acho que está um pouquinho em tudo. Como os funcionários tratam a gente, como os professores zelam pela gente. É como se cada pedacinho da escola tivesse um pouquinho do amor que a escola tem no lema. Eu fiz a minha primeira Eucaristia, que eu tive meu primeiro contato com todo esse lado espiritual que as aulas de ensino religioso me proporcionaram.
Então, todos os meus valores familiares, todas as virtudes vieram daqui. Eu entrei no Neves em 1972, eu estava para fazer 4 anos. A minha memória mais antiga é a entrada pelo portão da Olinto Meira, passar naquela calçada estreita que margeia, que é paralela à Igreja de São Pedro. É ser praticamente conduzida por minha mãe, porque era um sonho dela. Ela veio aqui de visita da escola dela, da escola profissional, escola industrial, e se apaixonou. E o desejo dela é que a filha estudasse aqui. Essa escola é uma escola de movimento. Eu sempre vi o Neves como uma escola de movimento. Eu fui atleta da escola, sou da primeira equipe de ginástica rítmica do estado. O Colégio das Neves é a escola que manteve a ginástica rítmica desde 1980 até hoje, sem interrupção. E como ex-ginasta, a modalidade me fez conhecer um mundo, né, como esportista. Mas conviver aqui com pessoas que acreditam no movimento, que acreditam na educação física, que acreditam no esporte, amplia esse olhar para a formação dos nossos alunos, dos nossos atletas. Então, assim, a GR, para mim, a ginástica rítmica, que é a modalidade que me formou dentro do Colégio das Neves, ela me trouxe grandes presentes. Minhas alunas são grandes presentes na minha vida. Elas me ajudaram a crescer, elas me ajudaram a me formar como pessoa, como professora. E eu tenho muito orgulho das pessoas que elas são hoje. Eu diria que esse sentimento de fazer parte da família Neves, de dizer-se para sempre Neves, né, ele é conectado pelas pessoas que aqui estão, mas também tudo nessa escola é educativo. Né? Eu aprendi, aliás, ouvi uma vez Valério Medeiros dizer que essas paredes educam. As crianças deitadas no chão dos corredores, né, elas se sentem em casa. Isso é muito bom, né? Um espírito de família, é um sentimento de família. O acolhimento que os profissionais dessa casa dão a todos que aqui chegam fazem com que as pessoas se sintam bem simplesmente por estarem aqui. O Neves hoje, né, fazendo 90 anos, ele não está como aquele senhor que pensa em se aposentar e deixar as coisas para os netos ou para os filhos brigarem, sei lá, né? Mas o Neves pensa em se reinventar sempre. E ele se reinventa exatamente procurando conhecer qual é a educação que melhor vai favorecer aos seus filhos, aos filhos dos seus filhos. Né? A gente sente uma alegria tão grande quando encontra um sempre aluno, uma sempre aluna grávida, né? Esse menino vai ter que estudar no Neves, porque é assim que a gente sente, é um filho desta casa, e para um filho desta casa a gente tem que oferecer o melhor. Então é uma escola que está sempre pensando à frente, sempre querendo crescer, e a gente vai buscar as novidades, não para dizer que a escola é renovada, mas dizer mesmo que a escola é inovadora. E o Colégio das Neves, ele tem uma capacidade de se fazer presente ao longo dos anos na vida das pessoas. Ele tem construído história. É algo que inspira. E como eu gosto muito de trabalhar com música, com canções, eternizar essa essência do Colégio das Neves através de uma música é algo que me dá muita satisfação. 90 anos de história marcam sua trajetória de glórias. Fé, amor, memórias, sempre Neves, sempre Neves. Então, ser Neves é ser passado e ser presente. Nós não mudamos o piso, conservamos o piso. O Colégio das Neves faz parte do patrimônio dessa cidade. Suas paredes revelam história, seus portões fechados se abrem para o novo, se lançam para o desafio de fazer essa educação de qualidade. Então, para mim,
É privilégio ser Neves. Para mim é uma condição, é um estilo de vida ser Neves. Nós somos testemunhas do tempo e ainda é que o tempo corra célere, o Neves permanece firme, propósito na sua missão maior, que é ensinar. Essa é a história do Colégio das Neves. Esse é o desejo, né, de todos que aqui vivem, todos que aqui habitam, os que estudam, os que trabalham, indistintamente. O funcionário que abre o portão às 5 horas da manhã tem essa consciência de ser Neves. O que lava o banheiro, a diretora, a sua equipe de profissionais, a equipe gestora, nós temos esse compromisso. Nós lustramos o nome Neves e nos abrimos para quem quiser fazer parte dessa família. É uma prerrogativa do Colégio das Neves. Trabalhamos com os braços e com os corações todos os dias, de sol a sol, exatamente para dizer, né, para bradar quanto a história do Colégio das Neves é bonita e vale a pena ser contada e propagada. É que venha 100, que venha 200 anos. O Neves segue vigoroso na sua missão de educar.